É ter um filho bailarino, né? Meu filho desde cedo sempre mostrou uma vontade, um desejo, uma paixão pela dança. Quando ele era pequeno, ali no pré-primário, ele já apresentava essa vontade de fazer balé. E hoje eu posso dizer com certeza que o meu preconceito foi maior do que o meu olhar de observação, do que o meu amor pela arte. O tempo passou, ele cresceu, pôde fazer as suas escolhas sozinho, né? E entrou, enfim, numa escola de balé clássico. E eu hoje vejo a bobagem que foi não ter colocado ele antes, porque é lindo demais, ele trouxe uma coisa para dentro da nossa casa maravilhosa, maravilhosa, que é o balé clássico. Nós somos de uma família muito simples, né? Não somos pessoas que frequentamos teatro municipal, nunca assistimos nenhum balé ao vivo, mas ele pôde abrir essa sensibilidade na família toda, a partir do momento, inclusive, que ele passou a nos explicar o que que diziam essas histórias todas, né? Então, ter um filho bailarino, para mim, é um orgulho. É um orgulho e um crescimento de todos nós da família como pessoas, assim, tirando preconceitos, tirando coisas que não, realmente não têm a ver com a arte. Para aqui. Assim, dá uma bonitinha. Onde deve fazer o nosso cachimbo. Se deve fazer, se deve fazer. E aqui na frente vai ficar bem curtinho. Tem que ser nosso cego mesmo, né? Porque eles não são. Isso. Porque a gente precisa de uma coisa assim. A gente quer chimbo, a gente quer. Traz a perna. Cambrezão, sustenta, joelho esticado. Joelho esticado, peso na frente, vai na longa, força. E voltou para a primeira posição, tá? Estando em primeira posição, outro que ele fez com o bordebras. E um, e dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, oito, e quinta. Plia do que ele fez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Só isso, simples, tá? Ó. Inicialmente no balé, quando ele surgiu, no século XVI, né?
mais ou menos? Só os homens dançavam balé. Não existia a figura masculina, a feminina do balé, só os homens. Os homens vestiam as saias, faziam a parte caricata, faziam toda a parte do balé. Depois, mais tarde, no período romântico, começou a introduzir as mulheres no balé. Então, o homem ficou mais ou menos assim, e não muito destaque. E depois se entendeu a importância dos dois dançarem. Foram criados grandes balés nessa época, onde tem, dentro desses grandes balés de repertório, a parte do padedê, que é a dança do casal. Então essa é uma parte muito importante. Então essa figura masculina é muito importante no balé clássico. Normalmente as pessoas falam que são só as mulheres que têm que dançar balé. Não, os homens têm que dançar balé. E fica uma figura muito bonita, vocês viram? Vamos assistir? Vamos lá então! Thank you.
masculinidade é uma coisa muito subjetiva, não é? O papel masculino no balé é muito definido, né? É a mulher no balé que coloca o tchutchu clássico, ela que faz o papel da princesa, da fada, né? E o homem tem os papéis definidos nele. Ele faz o papel do príncipe, do vilão, né? Ele faz o papel do camponês, ela tem a camponesa. Então, é muito definido. São muito definidos os papéis no balé clássico. Tardiamente o balé aos 20 anos, numa época em que o balé era muito mais direcionado às crianças, mas eu, como não tinha condições financeiras na época, eu tinha que começar a trabalhar para começar a fazer balé. Então, nos anos 80, eu era uma moça de 20 anos numa classe de bailarinas de 12 e 11 anos. Mesmo assim, eu permaneci, eu me formei. Eu comecei a dar aula aos 24 anos, né? 4 anos depois eu já estava dando aula de jazz e de balé. E me casei, fui morar em Taboão da Serra. Lá em Taboão da Serra eu fundei a Escola Municipal de Bailado de Taboão da Serra. Nós atendemos lá quase 800 crianças. Essa história durou mais ou menos 15 anos. Sempre houve muito preconceito em relação aos homens no balé clássico. Isso é uma desgraça, né? Como todo preconceito, né? Ele não faz bem para ninguém e também não faz bem para as artes. Porque numa classe que tem 20 alunos, você vai ter um rapaz. Você viu essa realidade aqui conosco, né? Que é terrível, porque os meninos não são incentivados a fazer balé. Hoje está um pouco melhor, mas não quer dizer que acabou esse preconceito que ronda o balé clássico desde sempre. E desnecessário, como eu disse para vocês, o balé começou masculino, eram só os homens que dançavam, né? Eu acho que em vários países existe muito esse preconceito, aqui no Brasil um pouco mais, creio que aqui um pouco mais. E na Rússia já não tem tanto preconceito, em Cuba, onde o balé se tornou muito mais popular e está lá há mais de 200 anos, então não tem tanto preconceito assim. Nesses países onde o balé está há mais anos, não tem. Aqui tem mais preconceito, mas a gente está lutando contra isso, sempre. E por que você não faz balé? É muita disciplina. Eu comentei isso com elas. Então, é muita disciplina, não precisa acompanhar. O problema é que a gente não pode extrair nada de artístico se não tiver disciplina. Se você vai fazer uma escola de teatro, para ser um ator, você vai ter que fazer um trabalho de voz disciplinar, de música, de concentração, ler texto. Se você for jogar futebol, você vai ter que ficar concentrado lá no campo, você vai ter que cuidar do seu peso, da sua alimentação. Não é disciplina? Então depende como você quer ver o balé. Né? Então não é que vai extrair a masculinidade do menino. Ali não existe um portal mágico que o menino passa ali. Ah, não, isso não existe. Né? Cada um vem como é, e cada um é como é, enfim. E nós temos que acolher sempre essas pessoas. Todas as pessoas têm que ser acolhidas na escola de balé. Antigamente o balé era muito mais elitista, hoje o balé está na periferia. Tinha a questão do peso do balé, hoje nós estamos quebrando esses preconceitos. Porque o balé também está a cada vez mais se modernizando também. Ele nunca vai deixar de ser o balé clássico, mas a forma como a gente vai olhar as pessoas que vêm fazer balé clássico está mudando, graças a Deus. Inclusive nessa parte do preconceito em relação aos homens. Afinal, o que é masculinidade para mim? Na verdade, eu acho que eu sempre criei essa pergunta dentro de mim mesmo. Porque durante muito tempo eu me via preso, sabe? Em não me sentir confortável com o que é supostamente estipulado para os garotos e ter que disfarçar, entendeu? Ter que brincar com as bonecas da minha irmã escondido, mas eu nunca também em casa tive problema com isso. Eu acho que era tudo muito velado. Eu só acho que isso não me fez menos homem. Isso só me fez compreender tanto
o meu lado masculino quanto o meu lado não tão masculino que é esperado. E eu entendi dentro de mim que a masculinidade realmente é muito relativa, né? Porque você é estipulado a uma... masculinidade é isso. Então, o oposto disso não é masculinidade? Por que não? Eu muito tempo me vi me maquiando sem a minha barba. E, sabe, querendo parecer feminino, querendo usar a maquiagem para me transformar no feminino. Quando eu entendi que, na verdade, a barba faz parte de mim e eu posso me maquiar com barba, sem barba, mas não para me transformar em feminino, mas para transformar a minha beleza, o meu rosto, quem eu sou, entendeu? Brincar com a arte no que eu tenho, que é o meu rosto, e eu me sinto muito confortável com isso. Foi um tabu a ser quebrado também, mas... Ah, é quem eu sou e é quem eu quero ser. A dança, a arte, a maquiagem, tudo isso faz parte de mim. Querendo ou não, eu sou homem e eu me sinto confortável assim. Isso não me faz menos homem, menos masculino. Só me faz diferente do que você espera de mim, talvez.